Máquina, eu queria agradecer você pelo convite de conhecer esse mundo paralelo. Gostei que você foi lá e pediu perguntas e tentou me deixar não à vontade. Espertinha você, máquina. Foi de me deixar feliz com a música do Queen a me deixar com perguntas que normalmente não respondo. A máquina. Obrigada pelo convite.